Vai estar disponível aqui, Gibra. Tá top. Tá. Agora deu, agora tá. Agora não é uma foto, agora é a imagem real aí. Massa. E hoje é dia das mães, né, Gibran? Quer dar um recado aí para as mamães aí da live? Pô. Legal, cara. Assim, primeiro, te agradecer, né, Pedro, pelo convite. E te dar os parabéns também pelo trabalho bacana que você vem fazendo, né? É um fomento também, né? De ouvir as histórias desses bocados de remadores que tem aí pelo Brasil, né? Fabiana falou muito bem outro dia, audiência altíssima, né? Difícil concorrer. Emanuel falou ontem também, pô, muito bacana. Assisti o João Ildebrando também, não vi o Capi, não sei se o Henrique já teve ou vai ter ainda, também não tive, não consegui ver. Vai ter. Mas muito legal que eu trabalho também do Crossgrowing, a gente acompanha a distância, assim, cara, é isso aí, o remo, ele é um conjunto de coisas, né? O remo não é só aquele remo que todos conhecem, que é barquinho na água, treinando, competindo. O remo tem o remo indoor, que são os emergômetros, tem o costal, que está ganhando força agora, tem as competições tradicionais de 2 mil metros, mas tem as regatas também mais curtas, de 500, de 1000, tem as maratonas, né? Tem aí as Head of the Charles lá nos Estados Unidos, né? E várias outras maratonas aí, a Cambridge Oxford, lá no Tâmisa também. Então, o remo tem o remo também de lazer, que existe muito, por exemplo, na Europa, e tem aqui do lado da gente, na Argentina, no Rio Tigre ali, as famílias que saem final de semana para remar com um carrinho, com um remo, fazendo o movimento da palamenta dupla, com a família dentro do barquinho para fazer um almoço, um piquenique num cantinho ali e tal. Então, remo é tudo isso. O que é remo? É tudo que você faça o movimento da remada, seja indoor, seja num barco de competição, seja num costal, seja num canoe só para brincar, ou até num barco de lazer de final de semana. Mas, aproveitando o seu gancho, assim, desejar aí um feliz Dia das Mães a todas as mães remadoras e mães de remadores, né, de modo geral, que estão nos assistindo. Conseguimos passar algumas horas hoje com a mãe da Fabiana, que mora aqui perto da gente, e fomos dar um abraço assim, meio simbólico na minha mãe, eu já estava com um cafezinho, só para ver as crianças, assim, mas com uma certa distância também, mantendo aí o isolamento. Né? Então, um feliz Dia das Mães aí, e vamos em frente. Legal, Gibran, eu agradeço aí as palavras. Cara, tem tanta gente boa no remo e a internet agora, ela tem essa lá do Martinelli, lá do Grêmio Náutico União, pessoal do Paysandu, do Brasil todo. E é legal ver que todo mundo ama muito e cada um ajuda como pode, né? Eu queria dividir aqui essa iniciativa muito com o Lucas, meu irmão, e a esposa dele, a Ângela, que eles têm ideias muito bacanas, assim, e eu sou meio que o boi de piranha, entendeu? Eles me botam na frente, mas a ideia mesmo é deles. Certo. Mas muito legal. Legal. A gente, vamos... O esporte, ele une a gente, né? Então, apesar de ter a rivalidade dos clubes, mas... os atletas passam por vários clubes, né? Então, a gente, o respeito que os atletas têm um pelo outro, os treinadores, supera essa rivalidade ali momentânea, né? Então, vamos ver se a gente consegue, né? Não podemos desistir, tentar unir mais os projetos para o Brasil ser mais, ter um projeto mais unificado para ir para fora, né? Com planejamento, né, Pedro? Planejamento... o Brasil tem um potencial hídrico, a gente conversa sobre isso já há muitos anos aí, desde que eu estou no remo. O potencial hídrico do Brasil é gigantesco, né? O nosso litoral, nossa, vai lá de cima, não é? Dos últimos estados do Brasil lá no norte até o extremo sul, quer dizer, são milhares de quilômetros aí de mar que a gente tem. Isso, muitos rios, muitas lagoas, muitos lagos, Brasília é um exemplo, mas... é um absurdo que a gente não tenha remo hoje, por exemplo, em Goiás,
Goiás, em Minas Gerais, estados riquíssimos, que têm com certeza lagoas, rios, que poderiam ali ter projetos de remo. Então, assim, a gente ainda é muito carente disso, né? Nós temos bons praticantes, tem uma quantidade boa de praticantes de remo no Brasil, mas a gente poderia ter 100 vezes mais praticantes se a gente tivesse, por exemplo, remo nas escolas, nas universidades, como tem nos Estados Unidos e em algumas faculdades da Europa, né? O exemplo é sempre Estados Unidos e Canadá, porque lá que o remo é muito forte no estudantil, né? Você começa ali no high school, já tem remo, né? Depois no school, e toda essa sequência, ela vai te proporcionando uma universidade depois, uma bolsa integral, que as universidades são caríssimas nos Estados Unidos. E se você se condiciona a ser um atleta de competição, de ponta, tem alguns casos aí de atletas brasileiros que é o caso da Janaína Lopes Sobrosa, por exemplo, fez psicologia na LMU, né, uma universidade na Califórnia, e foi através do remo. Tinha um bom teste ergométrico, era campeã brasileira de remo, fez, aplicou a prova e tal, né, o TOEFL, passou e foi chamada, enfim, fez a faculdade toda bancada. Agora hoje a gente tem lá a Sofia, né, filha do Lino, ali do Rio de Janeiro. Eu não sei exatamente que curso que ela está fazendo, nem a faculdade que ela está, mas é mais uma brasileira que está lá fazendo universidade nos Estados Unidos, que entrou gratuitamente, né? As portas se abriram através do esporte. Não, legal. Eu queria que a gente explorasse bem esse tema aí hoje, porque você é um cara muito experiente, um cara cabeção, tem muita vivência, é muito inteligente, então... Acho que você pode contribuir muito com isso aí de abrir a nossa mente para a gente ter uma estratégia, né? Um projeto para o remo crescer. Como você, eu acho um absurdo não ter mais remo no Brasil. Eu tive há pouco tempo batendo de porta em porta nos gabinetes dos deputados para tentar emendas parlamentares, né? E é incrível que quando você chega com um projeto lá social para pegar os jovens carentes, para botar eles para remar, quando você apresenta o custeio do aluno, por aluno, para o deputado, ele olha assim, ele, caro. Dá risada. Aí, pô, eu tenho um projeto social de capoeira que é 4 vezes mais barato. Aí eu, pô, mas é capoeira. Entendeu? Isso aqui é remo. Então, assim, para você ter remo no lugar, você tem que ter muitas condições favoráveis. A primeira é a água, tem que ter água. A segunda tem que ter, essa água tem que estar perto da cidade, perto das comunidades, né? A terceira, você tem que ter o equipamento, que é caro. E você tem que ter também a mão de obra, que também é difícil. Então, a gente chega para o deputado, a gente tem tudo, só falta o recurso para custear os meninos. Então, qual a chance de você tirar um atleta de nível mundial olímpico de um projeto desse com 50 garotos? É muito maior do que você tirar um jogador de futebol, de seleção. Conceito assim ainda com relação a isso. As pessoas querem comparar o remo com outros esportes populares. Eu acredito que isso é uma limitação grande que a gente tem para botar os projetos para frente, amigo. Dinheiro com recurso público, né? Uma coisa acaba levando a outra, né, Pedro? É a questão, assim, tudo que o esporte precisa para ele ganhar força inicialmente, a gente precisa de ídolos nesse esporte, né? Então, a Fabiana representou e representa muito bem essa figura do ídolo, né? Enfim, de ter conquistado um título inédito e super importante, aliás, o único título mundial sênior do Brasil é o dela ainda, né? O Uncas é bicampeão mundial, mas é sub-23, não desmerecendo o título dele. Pô, nenhum outro atleta do Brasil é bicampeão mundial. O Uncas é um fenômeno, realmente. Mas o da Fabiana eu ainda considero mais importante, porque é o do mundial sênior. Então, o Ailson teve medalhas em Copas do Mundo também, a Fabiana também teve. Então, a gente precisa de ídolos no esporte para que uma garotada se espere nesses ídolos e aí queira procurar os projetos, né, queira procurar os clubes de remo. Enfim, aqui em Floripa, no Rio, Porto Alegre, Curitiba tem uma raia maravilhosa que a gente competiu lá em 2002, Jogos Sul-Americanos.
E aquela raia, assim, está muito subaproveitada, sabe? Um local lindo, pertinho da cidade. Você consegue remar com qualquer condição de vento, porque ela é meio protegida, abrigada, assim. Então, o vento é meio ou é a favor ou é contra. Não fica nunca marolado gigante, assim, como às vezes até a lagoa no rio vira. E, enfim, subaproveitado porque não tem esse recurso. A política acaba colocando recursos em outras áreas também importantes, claro, ou às vezes nem tão importantes, né, de acordo com o interesse ali do sujeito que está capitaneando os projetos e tal. A gente vê muito isso no Brasil, né? A corrupção, ela imperou e impera aí há muitos anos. Então, muitos recursos que poderiam ter sido bem aplicados na saúde e no esporte, porque esporte é saúde. Então, você acaba matando dois coelhos numa cajadada só. Quando você cria um belo projeto no esporte, você está dando saúde para aquele praticante. Automaticamente, você está tirando pessoas das filas dos sistemas de saúde, entendeu? É uma coisa meio lógica, assim, que é feito em países de primeiro mundo. Então, mas para que isso aconteça também, Pedro, ao meu ver, né, a gente precisa continuar produzindo ídolos no esporte. Então, está aí o Uncas, ainda é uma realidade, está remando super jovem ainda, vai, tomara que tenha uma carreira super longa. O Lucas Vertem é outro que também, pô, vem aí. O próprio Emanuel falou ontem, Vangelis, cara, eu sou fã deles, assim, ano passado achei mó astral deles, aquela viagem lá que o Emanuel contou ontem, né, para Lins. Eles foram sozinhos, pegaram trem, acho que perdeu trem, pegou ônibus, não sei o quê. Cara, e o Vangelis toda hora fazendo. Eu acompanhei direto, assim, muito bacana. E lá no PAN também, de Lima, eu estava lá narrando as provas e eu sofri muito com eles, assim. Eles mereciam realmente uma medalha ali, aquele 400 peso leve. O pesado ganhou o bronze, né? E o leve merecia uma medalha ali, porque remaram bem. E aí teve o azar do Vangelis acabar pegando aquela bactéria. Enfim, teve... se esvai tudo no banheiro e, enfim, o cara enfraquece mesmo, não tem condições de competir, né? Ainda mais em alto nível, não era uma regada... Ainda mais peso leve também, né? O cara já está debilitado, que não come muito. É, e não era uma regatinha estadual nem nada, era o Pan-Americano, né, cara? O Pan-Americano é a nossa Olimpíada das Américas. Eu falo que, assim, o Pan, eu competi alguns Pan-Americanos, assim, e o nervosismo de um Pan-Americano, ele é maior até do que de um Mundial, de uma Copa do Mundo e tal, porque o Pan-Americano é aquela grande competição que você tem realmente uma chance de brigar de igual para igual com os caras, porque o nível é um pouquinho mais baixo, né, do que um Mundial e Copa do Mundo e Olimpíada, e enfim, e você fica nervoso porque quer o resultado. Então ali eu senti por eles, assim, eles mereciam, na pior das hipóteses, um bronze. O barco estava realmente muito bem remado, tinha um astral bom, e deu esse azar que, infelizmente, faz parte também do jogo, né? Vamos aproveitar esse gancho aí que você falou, você está falando do punk, tem gente aí que está assistindo a gente que não conhece o Gibran. Então, fala para a galera quem é você, de onde você é, como é que você começou, da sua carreira, das suas principais conquistas como atleta. Certo. Manda ver aí, Gibran. Bom, vamos tentar fazer um resuminho aqui, né? Eu sou, como eu te falei, eu sou meio falante, assim, demais. Pode me dar uns cortes aí que não tem problema. Cara, assim, ó, eu comecei a remar, eu tive um começo, assim, um pouco frustrante, porque eu comecei a remar através do meu irmão e de um amigo próximo que já remavam, né, no Martinelli, isso lá para 1985, e meu irmão Michel e esse amigo era o Duda, né, que até foi o professor de iniciação da Fabiana, anos depois. E aí eles já remavam e tal, então era assim, eram os ídolos, né, o irmão mais velho, um amigo mais velho, e eu fui ao Martinelli para tentar entrar na escolinha do Martinelli e começar a remar, isso em 85, com 14 para 15 anos. Quando eu cheguei no Martinelli, o treinador... eu tenho uma história. Quando eu cheguei no Martinelli, o treinador da época, ele olhou para mim e falou assim, você é muito baixinho, você só serve para timoneiro. Porra, e eu já desde cedo fui meio tinoso, assim. Ah, eu já xinguei o cara, já... Que idade você tinha, Gibran? Eu perdi aqui. Você tinha que idade nessa época?
Eu tinha 14 para 15 anos, eu estava para completar 15, uma coisa assim. Mas eu era realmente baixinho, tinha 1,60m. Eu não sou um cara muito grande comparado aos meus ex-parceiros, assim, todos eram, depois eu vou falar de alguns deles, todos de 1,90m, quase 2 metros, e eu, na ocasião, tinha 1,60m e realmente era baixinho, mas eu já era tarracado, já era fortinho. E aí eu sei que o cara falou que eu só servia para timoneiro, eu dei uma xingada nele e fui para o clube do lado, que era o Aldo Luiz. Para minha surpresa, no Aldo Luiz, o treinador falou exatamente a mesma coisa, que eu era baixinho, só servia para timoneiro. E aí eu também dei outra xingada nesse time, nesse, vou evitar falar alguns nomes aí, porque são caras que ainda transitam aí no Remo. E, enfim, e aí fui pro Riachuelo, que é o clube que o Capi hoje é o treinador. E lá no Riachuelo, aí como o cara me aceitou, eu vou citar o nome, o treinador era o Jobel, sabe? O Jobel olhou e falou assim, você não é muito alto não, mas tudo bem, pode ficar aí, vamos fazer um teste. Tipo, o Riachuelo era a última opção, era o clubezinho mais fraquinho da época. E aí comecei no Riachuelo, cara, brincando, canoa e tal. Mas o que eu queria remar era no Martinelli, que era onde o meu irmão remava, onde o meu amigo Duda remava. E era, eu não sei, vermelho e preto, eu era Flamengo na época, eu queria o Martinelli. E aí, estar no Riachuelo, não tem nada contra, mas não era o que eu queria. Aí eu sei que eu abandonei o remo, em 85. Aí no ano seguinte eu voltei a tentar novamente o Martinelli, tive a mesma negativa. Não, eu tive uma resiliência aí nesse começo. Isso é interessante. E aí eu fui pro Aldo Luiz, tipo, fui novamente negado no Martinelli, e aí fui pro Aldo Luiz, o Aldo Luiz me aceitou, em 86, já com 16 anos. E aí remei uns 2, 3 meses no Aldo Luiz também, mas, sabe, não animava, não dava aquela liga assim. E aí abandonei novamente. No ano seguinte, para completar 17 anos ali, eu voltei no Martinelli e fui aceito. Um pouquinho maior, tava maior também. Devia estar com 70 e já não dava mais para timoneiro. Ah, deixa esse cara aí chato pra caramba, já tá uns 2 anos enchendo o saco da gente. E aí comecei no Martinelli em 87. Cara, e aí comecei para não... Eu considero mesmo meu início 87, né, para valer. E aí não parei mais. E naquele mesmo ano que eu... 87, a gente já ganha um estadual pelo Martinelli, obviamente, que o clube não vencia há 17 anos. E eu tinha 17 anos. Então a gente até fez uma piada assim na época, assim, pô, precisou o Gibran nascer para fazer o Martinelli voltar a ser campeão estadual de sênior, que não era já há 17 anos. Era um bom dia. Né? E foi interessante, foi emblemático, porque esse título de 87, o pessoal aqui de Santa Catarina lembra bem disso, né? Esse título de 87 foi o primeiro título de uma sequência de 13 ou 14 anos invictos. Uou. Consecutivos, de ganhar o estadual sênior. E aí tem lá no clube hoje uma placa do Deca Campeonato, né, que foi de 87, 87 aí no caso, a 96, para dar os 10 anos. Né? E o único atleta que está com o nome naquela placa que venceu os 10 títulos fui eu. Tem vários nomes lá, né? Tem que fazer uma estátua lá, pô. Não tem a estátua do Guto no Flamengo? Tem que fazer a estátua do Gibran lá, pô. Não, vamos levantar essa campanha aí. Tem umas placas lá e tal. Não, eu fui bem homenageado assim, ao longo da minha carreira, remando no Martinelli, né? Pelo clube. O clube não me deve mais homenagens, não. Eu estou bem homenageado. E eu sei que eu ainda... Deu esses 10 títulos e ainda deu mais uns 3 ou 4 anos antes de eu me transferir para o Vasco em 99. Então, o Martinelli, assim, é até hoje o meu grande clube. Foi o clube que eu realmente iniciei a remar de verdade. E, enfim, me abriu as portas, assim, aqui no estado, no Brasil. Foi onde eu comecei a participar de eventos internacionais também. Enfim, foram anos, assim, muito agradáveis. Tá? Eu remei 13 anos aqui no Martinelli. Até no início de 99, a gente ser contratado pelo Vasco da Gama, onde foi eu, o Alexandre e o Werner, né? Mas até chegar nisso aí, tem um monte de história bacana, assim, mas pergunte aí, vamos lá. Tá, e aí tuas conquistas de brasileiros foi o quê? Uns
5 medalhas de ouro em campeonatos brasileiros, considerando um júnior, que eu ganhei um troféu Brasil Júnior com o Dirceu Antunes de Oliveira. Correndo com barco de madeira, foi legal, assim. Uma coisa que eu acho legal falar, Pedro, assim, ó, eu tive inúmeros treinadores, assim, ao longo da minha carreira, mas eu acho que a iniciação é uma coisa pegar o remo, colocar na sua mão. Como é que faz o gesto? Pô, e essa pessoa, cara, é o Olidomar Trombeta, conhecido como Trombetão no remo do Brasil. Então, assim, ele já foi um grande remador. Martinelli, com toda certeza, e o Aldo Luz, eu não me recordo. Ele chegou a treinar. Mas, enfim, ele tem até hoje um projeto de escolinha no Lagoa Yacht Club, que é um outro clube aqui de Florianópolis, não de remo, mas ele tem um projeto de remo dentro desse clube, né? Então, uhum. É um cara que eu gosto muito, assim, sempre que a gente se encontra, é um respeito, assim, uma gratidão enorme que eu tenho por ele ter tido a paciência de me ensinar. Muitos o criticavam por ele ser talvez um pouco mais bruto, assim, é um treinamento talvez um pouco ultrapassado, mas eu não considero nada disso. E o que eu considero é assim, o professor, né, o iniciador, ele tem que ter esse talento, né, essa paciência de saber te ensinar o gesto da remada e tal, porque é aquilo ali que você vai levar ao longo da sua carreira. Então eu devo essa boa iniciação que eu tive no Martinelli, até eu falo que esse pouquinho que eu remei no Riachuelo, um pouquinho do Aldo Luz, foi assim, tipo, ó, garoto, o remo tá ali, o barco tá lá, senta e vai-te embora. Sabe? Era mais ou menos assim. Então, no Martinelli, com o Trombeta, eu tive um verdadeiro professor, assim, ó, de como se ensinar alguém a remar. E aí conseguimos ter até alguns títulos desse brasileiro de júnior, né, em 88. Mas a gente ganhou também um sul-americano sênior em São Paulo, em 1992. Nesse Foreskiff estava em CBR. E o Edson Aquino dos Santos, que é o Aquino que rema Master até hoje. Prova duríssima, assim, que a gente venceu os argentinos, na raia de São Paulo, que é sempre conhecida por ser uma raia dura, com vento contra, é morra acima direto. Né? Ali é queima a perna, não Cada para mais. É uma loucura. E eu lembro até hoje que a gente venceu essa prova e para voltar para Florianópolis de ônibus, na época não pagava um avião, a gente viajava tudo de ônibus, era uma viagem de acho que umas 10 ou 11 horas, uma coisa assim, que eu tive que vir com as pernas levantadas, assim, no banco da frente, para poder diminuir um pouco a dor da perna da prova, que foi completamente extenuante. Então, com o Trombeta, a gente venceu brasileiros, venceu sul-americanos, chegamos aí para uma regata no México, em 93, uma etapa da Copa do Mundo que tentaram fazer lá na cidade do México. Fizemos uma medalha de prata com ele também. Perdemos só para o próprio México, que estava acostumado a competir em altitude. E isso faz toda a diferença, né, para quem já competiu. Então, assim, foi um cara que ele, naquele momento ali, ele foi importante e ele foi um excelente treinador. Depois, por algumas outras razões, ele, acho que talvez não continuou estudando, se aprimorando, que aí no treinamento você precisa estar constantemente, né, em evolução para as novas tendências, né, de treinamento e tudo, e aí ele acabou ficando um pouquinho ultrapassado, e aí vieram outros treinadores, mas eu ainda o valorizo muito com a minha iniciação. Oi, Gibran, e cara, eu lembro que no começo, eu sou um pouco mais jovem que você, mas, sim, cara, pra gente ver remo, eram umas fitas cassete. Sim. E aí tinha que ser um nerd do remo que tinha essas fitas para botar a fita lá no fita cassete para a gente assistir alguma prova de remo internacional, né? Exato. E era difícil, né? Era difícil você ter esse acesso. Você tinha que conhecer esse nerd do remo. E muitas vezes na sua cidade não tinha um cara desse que tinha esse material. E hoje em dia a gente consegue ver tudo no YouTube, nossa, hoje... né?
Hoje em dia está assim, já há alguns anos, né, Pedro, que a gente vem acompanhando essa evolução da mídia, né, e, enfim, da tecnologia, em tudo, né? Assim, os recursos hoje que um remador tem para poder saber de treinamento, está tudo hoje, né, disponível na internet. Você sabe qual é o plano de treinamento que a Alemanha está fazendo no momento, a Holanda, você entra no site deles, está lá a programação. Ah, talvez um pulo do gato aqui, outro ali, os caras não coloquem, mas está tudo ali. Você vê o Hamish Bond, né, o bicampeão olímpico da Nova Zelândia, a maioria dos remadores seguem ele no Instagram, o cara publica lá os tempos que ele vem fazendo, os trabalhos, é uma coisa de maluco, o cara rema uma hora, 1:35, assim, não dá para entender. Então, está tudo ali, cara, entendeu? Tipo, é você fazer, copiar como é que o cara rema, tem aí todas as últimas, hoje na página da PISA você consegue vídeos, de, eu acho que de todas as Olimpíadas, o que tiver de prova ali, tem um videozinho, mesmo os antigos, as Olimpíadas mais recentes, então você tem as provas inteiras, tem a prova da Fabiana com a narração em inglês oficial, tem a prova dela com a narração do cara do Sport TV, com o Clark sendo o comentarista. Então, assim, é uma gama de recursos, cara, fantástica que os remadores hoje têm, e eu acredito que eles estão realmente utilizando todas essas ferramentas para poder melhorar o seu desempenho nos treinamentos e saber o que o pessoal está fazendo e já não ficar tão perdido quando chegar numa competição internacional, como acontecia um pouco com a gente. Eu lembro que, assim, isso, uma coisa que eu queria falar, nos anos de 94 e 95, eu tive, junto com outros amigos, duas oportunidades fantásticas, que foi remar, não sei se você sabe disso, no campeonato japonês, participar do circuito japonês de remo. No ano de 94, era no barco 4Com, esse 4Com era formado pelo Marcelo Scherer, que é o irmão do Xuxa, o ex-nadador, né, famoso, era o Marcelo Scherer, o Adriano. Foi o remador, agora não rema mais, tem uma academia aqui. Ele administra a academia do irmão, a Academia Fernando Scherer, né? Que é aqui no Beira-Mar Shopping, um shopping famoso aqui de Florianópolis. E era o Marcelo Scherer, o irmão do Xuxa, o Adriano Teixeira, que é o Teixeirinha, o André Baracuí e eu, com o Cazu, que era o Rodrigo Saito, como timoneiro. Isso foi o 4Com de 94. A gente venceu todas as regatas no ano de 94, inclusive a principal delas, que era o All Japan, que é o campeonato nacional japonês. E no ano tinha outros compromissos, o André Baracuí estava abrindo uma empresa na época de fornecimento de bebidas e tal. Hoje ele trabalha com água mineral. Tem a melhor água mineral aqui da região de Santa Catarina, que é a Água Mineral Imperatriz. Mandava até um abraço para ele, está sempre aí, é sempre um parceiro antigo. E aí os dois tinham compromissos. Nesse ano de 95 não puderam voltar. E a gente voltou em 95, eu e o Marcelo Scherer, e aí voltamos com o Edson Altino, o Toco, da CBR, e o Júlio Soares, daqui a pouco vamos falar dele, que foi o nosso treinador da Fabiana, preparador físico aqui do Martinelli, uma geração que fez o Anderson Mossetti despontar fisicamente, venceu o cabeça, que era o grande esquivista. É outro treinador, né? Outro treinador. Falar dele. E aí voltamos em 95 com o Rodrigo, o Digão, como timoneiro. E aí não mais esse Rodrigo sai. Então, assim, é uma galera que hoje todo mundo conhece do remo do Brasil, mas poucos sabem dessa história, né, que aí, a gente viveu no Japão. Ele está na área aí, Digão, ele está escutando. Tá ali, estou vendo. Está aí, ó. E foi assim, Pedro, foram 2 anos, assim, de um crescimento como atleta gigantesco, porque a gente pôde passar uma temporada longe do Brasil, vivendo remo 24 horas por dia, respirando, sabe? A gente só estava lá para remar. Então a gente fazia tipo, uns 2 treinos de manhã, um treino na água e outro treino um pouco mais físico, descansava, almoçava, enfim. De tarde voltava, nós não tínhamos folga. A gente treinava, se a gente estava lá para remar, nossa folga eu acho que era só domingo à tarde, cara. A gente até sábado à tarde treinava também. E aí, pô, você só remando, o barco foi ganhando conjunto, e a gente atropelou os japoneses, cara.
Japão, assim, naquela ocasião, hoje tem um remo de peso leve que consegue aí fazer umas finais, já fez medalha e tudo, mas era um remo na ocasião, para remadores pesados, eles sofriam um bocado para tentar andar junto da gente, tanto que a gente não perdeu nenhuma prova para eles. Não quer dizer que a gente venceu com facilidade, a gente treinou muito, se preparou e venceu, vencemos algumas provas até bem apertadas, assim, mas foi um crescimento como atleta, como ser humano, enorme, assim, para mim, para o Júlio. O Digão até hoje deve toda a carreira dele a essa ida para o Japão. Os barquinhos tudo de fibra, a gente tinha que levar salva-vidas dentro do barco, na hora da largada tinha que mostrar para o juiz que tinha cada um seu salva-vidas e mais um salva-vidas reserva. Então, toda aquela coisa cartesiana do oriental foi muito bacana. Aquilo ali deu um ânimo para a gente continuar competindo, né? Então, é uma história que eu gosto de contar assim, e enaltecer esses colegas que participaram desses dois 4x1, né? Então, tanto do primeiro ano, o André Baracuí, o Marcelo Scherer e o Teixeirinha, comigo e com o Cazu, e no segundo ano, Júlio Soares, o Edson Altino, né, o topo, eu e o Marcelo Scherer, e aí com o Digão como timoneiro. Tem várias histórias com o Digão, desse tempo que ele ficou com a gente lá. Uma bem pequenininha para a gente mudar de tema foi assim, uma vez num tiro de 2 mil metros, antes da principal regata do último ano, que era o Nacional Japonês, a gente fez um tiro de 2 mil metros na cidade de Kawabe, que era onde a gente treinava, e eu falei assim, ó, Digão, aconteça o que aconteça, tu não deixa de disparar o cronômetro na largada e na chegada, que a gente precisa saber quanto que a gente está fazendo em 2 mil metros. Se chegar lá e se tiver algum erro de timoneada hoje, eu não vou aceitar mais. Eu vou te jogar na água e você vai voltar nadando. Cara, você acredita que ele largou o relógio na largada, não sei se ele se emocionou ao longo do tiro. O tiro foi bom, a gente remou bem pra caramba. Cara, ele não parou o relógio na chegada. Pra resumir, brincadeira, pra resumir a conversa, ele só não voltou a nada porque o topo segurou ele. Não, não pula não, Digão. Você não vai pular não. E eu falei, pula na água, pula na água. Mas ele não pulou. Então é uma história divertida aí que aconteceu lá, mas hoje o Digão considerado aí um dos meus melhores amigos, um cara que é meu irmão de fé, meu irmão camarada total, mas é uma história hoje, que foi... Hoje ele até dorme com o cronômetro, né? Ele lembra até hoje disso. Ele deve dormir com o cronômetro, né? Embaixo do travesseiro. Pô, meu Deus, cara. Mas foi engraçado, foi divertido. O Emanuel tá dando risada. Ô, Gibran, e qual foi a tua conquista, assim, de maior glória, assim, para você como atleta, que você acha que te colocou entre os grandes nomes aí do remo mundial? Olha, Pedro, eu não tenho como não citar as duas conquistas que eu tive com o Alexandre, né, no 200, em Jogos Pan-Americanos, assim, o pessoal só sabe do resultado, né, mas não sabe primeiro o que a gente passou no treinamento e depois o que a gente passou, falando especificamente da primeira prata, que foi em Winnipeg, né, em 99, onde a gente teve uma preparação, a gente tinha acabado de ser transferido do Martinelli para o Vasco, tivemos assim uma pré-temporada fantástica, a gente já saiu daqui com um lastro fisiológico, uma base muito boa, já trabalhada do ano de 98 com o Júlio Soares, que foi o grande ano assim, que a gente arrebentou com os gaúchos numa Copa Sul lá em Porto Alegre. Foi o ano que o Cabeça, pela última vez, venceu uma prova de esquife no Brasil. O Macarrão ganhou dele e depois nunca mais perdeu para ele, né? Então, treinados pelo Júlio, eram muito bem nos treinamentos lá no Rio de Janeiro. E teve a seletiva nacional, onde eu e o Alexandre vencemos todos os outros 200 do Brasil. Tinha Maurão e Periquito, tinha Zé Raimundo e Miga, tinha Dirceu e Vaval, e tinha um outro 200 que eu não estou lembrado quem era, mas que eram os melhores do Brasil, e eram, naquela época a seletiva era disputada, eram três tiros, com 20 minutos de intervalo entre um tiro e outro. Enfim, três tiros de 2 mil com 20 minutos de intervalo, onde tinha ainda um índice a ser atingido, que era de 6,42 no 200. E a gente fez, na primeira descida, 6,38, aí só tinha tempo de fazer a curva lá no Flamengo, voltar remando devagarzinho até a largada lá
na Lagoa, todo mundo conhece, alinhar e exatos 20 minutos depois que a gente tinha cruzado, tinha que ser dada a segunda largada. Demos a segunda largada, vencemos de novo. O índice era 42, a gente fez 6,38 na primeira descida, 6,40 na segunda descida e na terceira descida 6,42. Então a gente fez o índice nas três descidas e venceu todos os 200. Então naquela ocasião, quem vencesse o 200 seria o 200 no Pan-Americano, o segundo e o terceiro 200 seriam o 400 e os quatro primeiros 200 seriam o 8, foi o que a gente competiu lá. Aí, beleza, fomos para o Winnipeg, classificados e tal, corremos uma Copa do Mundo ainda em Viena, na Áustria, com bastante vento, assim, os barcos tudo enchendo de água, mas foi bacana como preparação, a gente fez uma final B, mas não entramos na final A, assim, até o Macarrão e o Cabeça, na ocasião, fizeram final A. Venceram a eliminatória deles com muita marola, muito vento, e se classificaram para a final A de duble. Eles competiram duble nessa Copa do Mundo. Foi até um Pan-Americano, cara, assim, coisas que os remadores de hoje, eu acho, acredito que não sabem, né? É, porque são coisas de bastidor e tal. Mas todos os Pan-Americanos, obrigatoriamente, você tem que ter as provas olímpicas dentro do programa Pan-Americano. No ano de 99, o falecido Ricardo Ibarra, o ex-remador argentino, treinador conhecidíssimo de todos, ele era o diretor da FISA para os Jogos Pan-Americanos. Ele sabendo que o Brasil, nós em 98, havíamos ganho um foresquife lá dentro de Buenos Aires, Ancho, e o, esqueci o nome dele agora, o Diego Aguirre Gomes Corta. Era a nata do remo argentino, e um foresquife composto por Cabeça, Alexandre, Macarrão e eu, vencemos dentro de Buenos Aires a nata da Argentina. O que o Ibarra fez? Tirou, o Brasil está forte na palamenta dupla, tirou duble e forte dos Jogos Pan-Americanos de Winnipeg. Depois vocês puxem aí nos registros, vocês vão ver que não teve essa prova no sênior. Então a gente precisou correr para a palamenta simples, por isso que veio 200 e tal. E aí o que aconteceu? O Cabeça, por incrível que pareça, com toda a qualidade de remador que sempre teve, nesse Pan-Americano ele foi somente reserva do Macarrão no esquife, porque não tinha prova para o Cabeça competir. Não teve duble, não teve for. Enfim, aí estávamos lá treinando 200, prontos para competir. Na véspera da competição, acontece um bololô, que é melhor nem citar exatamente tudo o que aconteceu, mas que gerou um desconforto entre alguns atletas, e principalmente o Alexandre, e o presidente da CBR na época, que era o Rodney. Enfim, o Alexandre foi cortado da seleção na véspera. A final é amanhã, por exemplo, domingo. Hoje, sábado, de tarde, o Alexandre chega chorando no quarto. O que foi, Alexandre? Pô, fui cortado. Por quê? Ah, por indisciplina, porque eu falei umas coisas pro Rodney. Assim, cara, nossa prova é amanhã, cara. Pô, eu não posso acreditar nisso. Diretor do Vasco, que eram amigos do Roger, para tentar reverter a situação. Não, mas já estavam mexendo os pauzinhos para colocar o Formiga para descer comigo o 200 no dia seguinte. Eu nunca sequer tinha sentado com o Formiga num 200. E eu assim, cara, isso não está acontecendo, cara. Que pesadelo é esse? A prova é amanhã, a gente já tinha ganho a eliminatória, já estava tudo pronto, né? Sabe, o sangue nos olhos saindo, tinha 29 anos de idade, cheio de gás. Falei, cara, o nosso pão é amanhã. Beleza. Meia-noite, o Alexandre foi reintegrado à seleção. Até ali ele estava em parafuso. Não. Espera. Aí, beleza. Aí ele veio pro quarto. Tá, Alexandre, vamos dormir, cara. Amanhã nós temos a prova e tal. Vamos dormir. No dia seguinte, o Alexandre acordou. Eu lembro até hoje, ele sentado assim na beira da cama, olhando para baixo, assim, Alexandre, para com isso, cara. Esquece o que aconteceu ontem. Vamos lá, nossa prova é hoje. Vamos vencer para nossas famílias, para... Pô, sabe, vamos provar por A mais B que a gente, pô, é capaz de fazer uma medalha. Cara, e fomos para a raio com um carro, e todo mundo ia sempre no ônibus. E aí eles fizeram questão de nos levar num carro. Júlio Noronha dirigindo, Rodney, pai, do lado,
no banco da frente, e eu e o Alexandre no banco de trás. Era uma viagem de aproximadamente 55 a 1 hora, assim, minutos. Nossa! Saímos mudos e chegamos calados até a raia, porque não tinha o que conversar. Eu botava a mão na cabeça e falava assim, cara, eu não estou acreditando nisso, entendeu? Assim, todo o trabalho que foi feito, toda essa preparação bacana, a gente fazendo índice, vencendo tudo, e o barco pronto para dar um título para o Brasil, que já não vinha não sei quantos anos, desde Ronaldo e Ricardo de Carvalho. E o 200, cara, tinindo com tudo isso aí, beleza. Assim, Alexandre, vamos lá, vamos aquecer. Cara, a gente foi para a água, aqueceu, fizemos tudo, mas eu senti o barco muito apático no aquecimento. Eu assim, cara, ai, eu assim, Alexandre, acorda, cara, vamos lá, vamos esquecer. Só que não dá, né, Pedro? A gente é humano, a gente não é um pedaço de plástico, entendeu? E a gente, cara, o que a gente tinha de melhor, sempre, eu sempre fui muito explosivo, assim, eu sempre gostei de trabalhar com folga muito solta nas minhas provas, até vi você falando com o Emanuel ontem sobre o Emanuel ter descido uma prova com folga 40, né, com o Bangeres. Cara, eu e o Alexandre era 39, 40, 41, 42, chegada 45, 46, mas não era fazendo aquela força bruta de remergão, era assim, ó, levinho, giradinho, tchum, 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 e a folga solta, e o exatamente, o pessoal não acreditava. Assim, pô, Alexandre, 1,90m, o Gibran, 1,83m. E aí, Pedro, o que, que aconteceu nesse dia? A gente deu uma largada, desculpa aqui o termo, de merda. Sabe o que, que é uma largada de merda? A nossa largada, a gente nunca saía atrás de ninguém. Podia perder a prova depois lá na frente, mas a gente botava na frente de todo mundo, ia sentindo a prova e tal, e se desse, ia embora e ganhava. A gente saiu em último. Nós saímos atrás de todo mundo. A Argentina sumiu, Canadá sumiu, Estados Unidos sumiu, Cuba sumiu, Chile sumiu. E o parceiro, assim, o que está acontecendo, cara? Tipo, pareceu a Nova Zelândia, né? O Hamish Bond e o Eric Murray que largam em último, mas vence a prova. E aí eu sei que assim, a gente passa nos 500 metros ali, já meio perto de alguns barcos, mas ainda em terceiro, quarto ou quinto. Mas bem atrás, já olhava assim, a Argentina sumindo lá na frente. E, cara, eu sei que ao longo da prova a gente foi se animando, foi se animando, foi se animando, o barco foi se acertando, a voga foi subindo e marola pra caramba lá nesse local da competição. E do 1.000 metros em diante, cara, daqui a pouco eu olhei pro lado, assim, Alexandre, o Canadá tá aqui do lado. Aí, pum, Alexandre, os Estados Unidos tá aqui do lado, pum. Cuba, Alexandre, tá em segundo, porra. Olhei só tinha, cara, eu tô arrepiado aqui falando, só tinha a Argentina na frente. E a gente começou, mas os caras estavam muito na largada, Pedro, na nossa frente, assim, tipo, pô, vai dar um cacete, os caras perderam a prova. E a gente veio buscando, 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 colou nos caras, e aí tem isso filmado, se buscar aí no YouTube, o pessoal encontra. Tem a chegada da prova, foi aquela coisa, troca de remada, os últimos 250 metros, muita marola. A gente, 42 de voga, e o 200 da Argentina era o Walter e o Mangueira, conhecidos como Walter e Mangueira, né? Até a filha do Mangueira ganhou aí medalha no Campeonato Mundial de Rema, esquifista, Hordas, né? É o Damian Hordas, e o nome da menina não lembro. Ela chegou até a remar no Botafogo, anos atrás. E aí, cara, cruza os dois barcos, junto com um barulho só de buzina. Não teve pam, pam, teve pam. E aí ficava todo, cara, todo mundo desesperado, assim, ganhamos. O Alexandre, ganhamos, eu sim, acho que ganhamos. A Argentina comemorou, cara, e aí correu um monte de dirigentes da Argentina para a torre de chegada, não sei se para fazer uma pressão lá nos juízes de... E eu não via ninguém do Brasil, eu falava, cara, vai alguém lá, pelo amor de Deus, para saber, não tem problema se eles ganharam. Mas... Aí depois veio a foto, né, da foto do Pires, que realmente, eu acredito que por 16 centésimos, a Argentina, a bolinha de proa deles cruzou na frente. Então, assim, cara... Essa foi, assim, foi a prova da minha vida, eu acho. E com toda essa coisa que aconteceu na véspera. Então, assim, ah, Gibran, você seria ouro no PAN? Não, não sei. Eu só sei que, assim, arrancaram todo o ânimo que o meu parceiro tinha de competir na véspera. Ele estava cortado até meia-noite. Só foi ser reintegrado. Então, assim, eram coisas que eu, sinceramente, eu não tenho saudade dos dirigentes dessa época. Por conta desse bolo de situações mal cheirosas que aconteciam e que o atleta não tem que ter isso. O atleta tem que... Cara, no, na véspera de competição, o atleta tem que ser o cara mais mimado do mundo,
Você tem que estar ali fazendo massagem nele, trazendo a aguinha gelada, perguntando se ele quer, sei lá, massagem nos pés. Nas... Cara, ele vai competir amanhã. Ele... Você está entendendo? E um pan-americano. E aí, cara? Aí a gente foi uma medalha de prata, que na hora a gente não comemorou. A gente não tinha a noção do que aquilo representava. E doeu bastante não ter vencido aquele ouro, porque a gente tinha muita... Não era certeza da vitória. A gente tinha, assim, muita... gana de querer vencer aquele ouro. E a gente tinha condições. A gente estava fisicamente preparado, tecnicamente preparado, mas, infelizmente, psicologicamente, a gente estava... Porque um... Principalmente seu parceiro, né, Giban? Pô, cara, isso foi assim, foi um... Não foi um balde de água fria, foi um... E azar, o Voga ainda, né? Uma marretada nas costas, entendeu? Ele era o Voga, né? Não, eu o Voga. Alexandre, você que era Voga Boreste. Não, de Voga Boreste, se eu entrar num 200 com você agora, você na Pro, na Voga, Bombola e eu Boreste, a gente vai virar, porque você é uma Boreste. Eu remo palamenta dupla, mais o Melinho, e o meu forte mesmo sempre foi a palamenta simples, né? Eu então, também não sei remar Boreste. Eu não sou esse remador polivalente todo, não, que eu vi muitos são, né? O Manuel, por exemplo, ontem falando, que rema bombordo, Goreste, eu admiro quem consegue, mas eu, Goreste, cara, só no tanque aqui do Martinelli eu consigo remar Goreste, mas dentro de um barco, não sei, fica esquisito, eu só consigo entender a coisa do lado de cá, do bombordo. Então foi assim, foi uma medalha que foi importante, Pedro, porém teve todo esse enredo esquisito, que, sabe, é estranho, assim, mas quando... A poeira baixou, que tudo isso passou e a gente, na vida, a gente tem que perdoar também os erros das pessoas. A gente também não é, sabe, assim, sempre, ninguém é 100% correto, dono da verdade. A gente também, eu errei muito ao longo da minha carreira. Tenho, depois, se você quiser perguntar, tem alguns arrependimentos realmente. Eu ia entrar assim que você é um cara que é muito conhecido assim, no mundo do remo, você me corrige se eu estiver errado, mas das conversas que eu já tive com vários atletas, que você é um líder. O barco que você está, é tu que manda no barco. E eu vi essa sua liderança muito também fora da água, num camp que eu tive a oportunidade de passar com você, que a gente ficou, acho que uns 30 dias lá em Saquarema. Eu lembro disso. E você era o interlocutor dos atletas para levar alguma queixa, alguma coisa para o presidente da CBR, né? Você era o representante mesmo, capitão de toda a seleção brasileira. E era impressionante essa habilidade que você tinha de fazer essa gestão, porque os atletas jogavam tudo em cima de você, com revolta, e você conseguia amaciar para chegar lá no presidente de uma forma que tivesse retorno do atleta. Mas, essa tua personalidade de liderança, isso que eu ia te perguntar também, você falar um pouco dela, e também se isso já te trouxe alguns problemas, alguns enfrentamentos aí. Sim. Cara, assim, eu na época que isso aí acontecia, né, que o pessoal, o Rodney me colocava como capitão tal, da seleção, eu nunca pedi isso para ele, né, eu acho que acontecia bem natural, e eu sempre tive isso muito forte dentro de mim, eu não consegui ver injustiças acontecendo ou sacanagem, né, de um modo geral, que da menor até a maior, né? Tipo, pô, dar um barco esquisito pro cara remar, não regular o barco pro atleta. Pô, você tem que... O atleta tem... Cara, só existe o esporte porque existe o atleta. Vamos começar. Se não tiver atleta, não adianta ter projeto, não adianta ter barco, ter remo, ter garagem, ter treinador, ter lancha, ter gasolina. Tem que ter o atleta. E se tem o atleta, você tem... Não é mimar o atleta, deixar ele ali muito, né, mal acostumado, mas é oferecer o melhor para ele desenvolver o treinamento dele. Beleza. E eu enxergava, às vezes, na seleção, algumas injustiças que aconteciam com formação de barco, né? Que alguns que estão aí nos assistindo agora sabem que
isso é histórico no remo brasileiro, sempre teve algumas panelinhas de formação de barco, né? Inclusive nesses Pan-Americanos aí, depois que vieram Santo Domingo em 2003 e Rio de Janeiro em 2007, sabe, atletas sendo colocados para remar juntos, claro, por afinidade, por uma série de coisas. Só que eu acho que, assim, quando você está montando uma equipe, você precisa dar condições iguais a todos, e essa seleção ela tem que ser feita a partir dos resultados que cada um vai atingindo, e aí você vai juntando, claro, tem as afinidades, tem o modelo de remada que combina um com o outro e tal, mas tudo bem, mas não para sacanear ninguém. Então, quando eu enxergava algumas coisas dessas acontecendo, os atletas sempre vinham muito falar comigo, como você falou, lá em Saquarema aconteceu isso. Eu, como eu tinha muita abertura com o Rodney Pai e também com o Rodney Filho, eu levava até eles esse conhecimento das insatisfações, né, dos atletas. E vou te falar, nem sempre eu era atendido, não. Não lembro. É até difícil falar aqui um percentual de vezes que eu fui atendido ou não, mas era um embatezinho, entendeu? Eu lembro que era complicado, porque você mexe com a coisa da vaidade, o cara quer ser o dono da palavra, quer ser a pessoa que, né, que está montando o barco. Então, e aí você pergunta, né, se isso me deu alguns problemas e tal. Até deu, cara. Assim, eu tive, assim, arranca-rabo, eu tive com todos os treinadores que eu trabalhei, entendeu? Tive discussões, tive brigas, assim, e tal. Mas sempre busco objetivando o melhor andamento do barco. Eram brigas em prol, assim, sempre do time, da equipe e tal, alguns embates. Até o único treinador que eu não tive nenhum problema foi o Marcão, cara, no Flamengo. O Marco Amorim, que é meu amigo até hoje, vou